Cadê os vereadores? Como estamos aqui, aqui, estamos aqui. Junta aí, vereadores. Vamos. Esse é um dia histórico na cidade de Vila Velha, velho. Nunca nenhum autoridade executiva, nenhum prefeito convidou os vereadores para vir abrir a porta junto com a população. Esse dia é simbólico e significa muito para Vila Velha. A parceria com a Câmara, a parceria com o município, com toda a população e todas as instituições, líderes comunitários, todos serão bem-vindos a essa casa. Essa casa é do povo. E eu quero agradecer a cada um de vocês que estão aqui no dia de hoje e convidar para entrar na prefeitura, a prefeitura que é do povo de Vila Velha. Isso aí, estamos ao vivo aí.